Meio ruim pra filmar, fica meio escuro. Ó, deve ser traíra, ó. Aí, peguei. Ó, ó, ó. É grande, hein? Ó. Rapaz do céu. Trairinha bonita, ó. Ó. Rapaz do céu. Galera, ó. Dando um bom, ó. Comecinho de noite. Meu irmão deixou a vara levar lá, ó. O peixe levou pro mato. Caramba. Traíra, né? Outra linda, galera, ó. Rapaz do céu. Lindíssima, galera, ó. Bora atrás demais aí, que a pescaria noturna tá boa. E agora, ó, levou até pra frente, hein? Olha aí, agora. Tava aqui pra trás, ó. Ó, peguei. Ó, peguei mesmo. Ó, ó. Trairona. Outra traíra. Ah, não. Bagre. Bagrão. Bagrão, galera, ó. Rapaz do céu. Olha o tamanho do bicharego. Lindíssimo, hein? Bora atrás demais aí. Ó. Rapaz. Tá dando bom, hein? Ó. Ó, é mesmo. Ó, tá levando pra trás? Ó. É mesmo. Ó. Enguila, enguila. Aí. Enguila. É. Aí, galera, ó. Enguia pantaneira. Pegou já. Aí, ó. Ó. Rapaz do céu. Ó. Ó. Tamanho, traíra. Mordeu o mato. Aqui. Aqui, galera. Lindíssimo, hein? Vem. Foi chamar o pitoco, tá vendo? Ela subiu ali e voltou. Hein? O bicho andando no mato ali, galera. Os cachorros tá doido aqui. É tatu. Olha os olhinhos ali, ó. Olha lá. Ó, olhando. Olha os olhinhos, eu vi os olhinhos. Olhando. Lobo, né? Lobinho. Vi os olhinhos verdes ali, olhando. Olha lá. Vem pra baixo um pouquinho, nesse talumeiro. Só olhou, só isso mesmo. Deve ser aqueles lobinhos, né? É, raposinho. Galera, deixa andando ali, ó. Mato. Pitoco tá olhando, ó. Rapaz do céu. Bora pescar aí, deixa o bichinho quieto aí. Você fica atento, né? Não sabe o que é, né? Eu sei que tá andando beirando aí, ó. No meio desse colônia. Ó, tá descendo, hein? Esses bichos tá com fome, né? Ó, tá pego mesmo, ó. Olha aí. Rapaz do céu. Aí, ó, carazão. Tá vendo? Carazão à noite. Olha isso aqui. Rapaz do céu. Olha aí. Lindíssimo. Tá dando bom, hein? Tá nem mais. Ó, ó. Ó. Nossa, rapaz. Ladrão. Chegou a subir a varinha. Hein? Que bagrão. Chegou a cantar a varinha. Telescópio. Aí sim. Aí sim dá gosto.
galera, ó. Magrão Jundiá. Bora atrás de outro aí. Pegou. Ó. Rapaz do céu. Outro. Ó, galera. Tá rendendo, hein? Outro bagrão aí, ó. Outro bitelo, hein? Bora atrás de mais aí. Ó, outro, ó, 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 outro bagrão. Mais bitelo, ó. Caraca, o bicho tá Tô falando. Tá levando gostoso, hein? Nossa. Hoje é meu dia. Caramba, rapaz. O problema é que engole. Olha o tamanho, ó. Esse corguinho não nega. Olha o tamanho. Rapaz. Bora atrás de outro aí, que tá dando bom. Espada. Espada? Hum. Aí, ó. Ali, ó. Nossa. Tu virou, não? Olha aí. E aí, vô? Aí. Tu virou, não? Nossa. Rapaz do céu. Olha aí, galera. Acabamos de chegar em casa. Caralho. Trairona. Pega na mão, cara. Olha que traíra. Essa foi o Ney que pegou, meu irmão que pegou. Mais grande que a minha, né? De tudo. É anguila. Enguia pantaneira. Ó. Lindíssimo, hein? Olha isso. Que coisa linda. Olha aqui. Que coisa linda. Até tambiuzão, ó. De tudo. Bagre, traíra, cará, lambari. Cará, papagaio. Olha o tamanho do bagrão. Lindíssimo. Até tu virona, meu irmão pegou. É isso aí, galera. Vou fazer um fritinho daqui a pouco aí. Fica de olho aí. E aí, galera, ó. Chegamos em casa agora de noite. Nesta noite de domingo. Bora lá, ó. Traíra, temperadinha, fatiadinha. Pra entrar o tempero, né? Temperadinha com alho, sazon e sal. Lambari que eu peguei esse dia no Rio da Onça. Esse aqui é do riozinho de hoje, ó. De domingo. Carazão, ó. Bagrão, traíra, bagrão e carazão. Bora lá. Botar pra fritar a traíra. Eles, né? Tem que estourar. É baga, né? Peixe de couro. Estoura mesmo. Pegar uma colher lá, galera. Pra poder mexer aí. É isso aí, galera. Faz tempo que não como um bagrão, hein? Do riozinho do Boi Brabo. Um carazão do riozinho do Boi Brabo. E a trairinha. Faz tempo que não como aí do riozinho do Boi Brabo. É isso aí, galera. O bagrão não tá nem cabendo na frigideira. Rapaz do céu. Bem torradinho. Uma delícia. Deixa eu fritar aí. Daqui a pouco eu volto com o resultado. Fala lá, galera. Fiz o frio do peixe aqui, ó. Rapaz do céu. Lindíssimo, hein? Deixa eu mostrar aqui. Olha aqui, galera, ó. Lindíssimo. Uma delícia. Cará, bagre, traíra. Bora saborear aí. Vamos de trairinha aí, ó. Uma delícia. Torradinho. Uma maravilha, galera. Vamos de bagre.
Bagrão. Não tem igual. Carazão, né? Cara. Que sabor, galera. Delícia demais o peixinho. Deixa o joinha aí, pra ajudar aí no canal. Tem muita pouca joinha. Tem mais visualização do que joinha. Ajuda aí, beleza? Que Deus te abençoe, te recompense pela tua ajuda. Eu agradeço a todos por assistir meu vídeo e até a próxima aí, se Deus quiser.